causa do DJ também. Você sabe que é mais fácil o mundo girar ao contrário do que isso acontecer, né? É mais fácil. Na história do Superman, eu tô no tempo. Mas que é mais fácil acontecer do mundo virar ao contrário é o Zodiac. Do que você joga For Honor. Ah, não é pra tanto também, cara. Depende. Se caso a gente parar totalmente a rotação do lado que a gente tá indo e virar pro outro, a gente é tudo morto. A Terra gira mais de 3 mil km por hora, Bruno. Imagina ela parar do nada de girar pra um lado e começar a girar pro outro. Você que foi pra cima do cara aí. É 1.800, 3 mil é... acho que é o Sol, se não me engano. Ô Bruno, só um segundinho, Zandito, preciso pegar pra ele aqui, me entendi errado. Tinha um inimigo aqui onde que eu tava e um à direita, você correu pro cara do fundo. O da direita correu atrás de você, entendeu? Você tinha que ir na direita primeiro. Pegar os flancos, sabe? Pode falar. Não, se ela parar devagar, aí ia ter outro problema. Era isso que eu ia falar. A velocidade dele chegar a zero, o Bruno vai ter gravidade zero na Terra, vai ser como se fosse a Lua. E como não vai ter gravidade, a gravidade não vai conseguir prender o oxigênio na Terra. Ou seja, todo mundo ia morrer. Do mesmo jeito. Tá bom, você fica com o gladiador então. Só não corre lá pro fundo atrás da pacificadora, porque ela leva um minuto pra resolver vir brigar com a gente. Esse aqui é uma missão de sobrevivência, tá vendo aqui embaixo do nome ali agora, sobrevivência? Um pouco acima da foto dos personagens nossos. Sobreviva. Olha lá, tá vendo o reloginho ali em cima? Ele tem que sobreviver a 2 minutos, eles vão ficar dando respawn, toda vez que a gente matar eles. Eu vi umas coisas também hoje que talvez. Que eu vou testar. Não vai pra lá não. Vem pra cá. Ih, você chamou ela. Você já bateu nela aí, que eu vou aqui, pegar o cinturão pra ele dar resposta daqui a pouco. E se eu não morrer pra ela, onde que eu pego ela, velho? Morri. Deu respawn. Não, ele usa mais elementos, Jake. Esse negócio aí era... O Bruno, fica aqui. Não. Já foi. Incontinent!
Vem pra cá, Bruno. Rápido. Fica aqui no fundo. Ó, ela já nasceu já, cuidado. Ah, teve facada e morri. Dá pra me reanimar ainda, viu? O cinturão já apareceu, não dá pra subir mais não. Ah, conseguiu ainda. O cinturão foi amigo. Então, Zedic, eu vi um jeito que os caras tava. Eu vi um vídeo de um cara nitidamente dessa vez. O que o cara fez? Eita, pra sobreviver. Foi mal. Execução errada, paciência. 7 segundos. É, eles estavam usando carne de Astera. Não, você não entendeu? Eles só usaram a carne de Astera. Solo. O cara foi solo e ele usou o carro de Astera. Não? Não, se não me engano, esse aqui é mais fácil do que o último ainda. Esse que a gente cobriu passar mais difícil, o Bruno, que é sobreviver ser irritante, cara. Você tem que ficar. É, você não pode morrer e você fica durando 2 minutos. É que acho que só cai algumas coisas do céu, só toma cuidado se a pressão vermelhão no chão, você cai de baixo, se eu não me engano. É, vai ter batido do outro lado, mas tudo bem. Deixa vir quando já acabar. Vai recuando só. Ela gosta de dar parry por um golpe de. Ai. Ela é mais fácil, na verdade, se você tiver solo contra ela, porque aí ela não mistura vingança. Isso aí é bem mais suave hoje em dia. Antigamente, se você fosse fazer isso aí, ela ia ficar dando parry em quantos dos seus golpes. Ia ter que ser mó luta de paciência do caramba.